Estamos de volta aqui com o programa Enigmas e Mistério em 11 minutos. E a primeira parte do primeiro programa, nós falamos de um caso bem interessante que aconteceu na Cachoeira do Itiquira. Todos estão lembrados? Então, hoje a gente vai estar fazendo um link com alguns vestígios arqueológicos que existem naquela região que se assemelham muito ao objeto, ao croqui desenhado pela família Farias. E eu deixei para esses programas, a segunda parte desse programa, um outro mistério. Aquela família que sofreu aquele contato imediato de segundo grau, ela sofreu consequências daquele contato, efeitos fisiológicos durante 6 meses. Tiveram inchaços nas pernas, tiveram disfunções no seu organismo e a dona Ilza ficou 6 meses sem menstruar e ela contou também que tinha sonhos repetitivos com um ser pequeno do tipo alfa, né, que é muito comum na ufologia nacional, né, na tipologia da ufologia nacional. Então, agora a gente vai estar falando para vocês que esse caso que aconteceu em 77, ele não é o único. Em 2003, quando eu estive lá em Formosa, fazendo várias investigações, eu estive visitando o sítio do Bisnal, que é onde tem uma grande laje de pedra e lá tem alguns petroglifos que se assemelham muito a esse objeto visto de baixo por essa família, pela família Farias. E não só isso, quando eu estava nessa investigação lá, eu estive em contato com um senhor chamado Jorge Tibiriçá de Medeiros e ele chegou a fazer um desenho de um objeto que é muito parecido com o que a família Farias também viu. E esse objeto, ele visto de baixo, parecia uma roda de bicicleta. Esse caso que aconteceu com o senhor Jorge Tibiriçá de Medeiros aconteceu em 2002, ou seja, muitos anos. O primeiro caso que aconteceu em Itiquira foi em 77 e com essas mesmas características. Agora, essa pedra com esse petroglifo lá no Bisnal, que a gente está vendo as imagens aí agora, ele tem 11 mil anos. Seriam registro dos pré-históricos que viveram naquela região? Será que eles tiveram um contato também com um objeto voador não identificado, com as características tanto da família Farias, como esse caso que aconteceu com o senhor Jorge Tibiriçá de Medeiros em 2002? Inclusive, o senhor Jorge, ele chegou a me dar um depoimento, e no depoimento ele falava assim: aqui na cidade de Formosa, em Goiás, muitos moradores já viram luzes estranhas. Numa tarde, às 15h30, eu estava caminhando acima da cachoeira do Itiquira quando vi um disco achatado com uma luz amarela muito forte no meio. Parecia um pneu e na parte inferior havia umas ranhuras, como se fosse um raio de bicicleta. O aparelho tinha uns 20 metros de diâmetro e não ouvi barulho algum. Também a família Farias, quando esse objeto se aproximou, também não tinha som nenhum. Então, seria esse objeto voador não identificado, observado em 77, 2002, e esse que foi registrado num petroglifo há 11 mil anos atrás, os mesmos objetos voadores observados nessa região de Goiás? Vamos ver agora alguns outros lugares, por exemplo, na Bahia, Morro do Chapéu. Vamos ver em Lençóis, na Bahia também, algumas imagens muito interessantes de objetos que foram pintados também nas paredes pelos primitivos. Algumas dessas pinturas têm 11 mil anos também, outras têm 6 mil anos. Vamos ver agora outra imagem muito interessante que foi captada na Argentina. O pesquisador Gustavo Fernandes, que é um amigo nosso de longa data, é um escritor também, ele que fez esse achado no museu lá na cidade de Três Arroios, na Argentina. E esse petroglifo, ele mostra 4 pessoas, né, 2 homens e 2 mulheres, observando 2 objetos com círculo, como se fossem círculos concêntricos. Segundo o curador do museu, essa peça teria aproximadamente 1.500 anos. E foi feito pelos primitivos que habitaram aquela região lá da Argentina. E ele, segundo ele, um dos objetos poderia se tratar do Sol ou da Lua.
Todavia, o outro objeto que consta desse petroglifo que nós estamos vendo agora ficou totalmente sem explicação. Então, o que seria esse objeto no céu onde essas pessoas que foram registradas no petroglifo estão olhando meio que assustadas para cima? O que seria isso? Seriam OVNIs na pré-história? O Brasil é riquíssimo em petroglifos, pinturas rupestres que podem ser associadas ao fenômeno OVNI. Vamos ver agora mais algumas imagens, por exemplo, em Mara Rosa, nós temos essa imagem, veja só, é bem parecida com aquele petroglifo do Bisnal, inclusive parece que o objeto ali está projetando um foco de luz para baixo. Agora vamos se teletransportar para a Pedra do Índio em Varjota, no Ceará, que fica a 240 quilômetros de Fortaleza. Olha que pintura interessante nessa Gruta do Índio. É muito parecido com aqueles desenhos feitos pelas testemunhas que viram OVNIs lá em Formosa. Veja também agora em Serranópolis, em Goiás, na Pousada das Araras. Olha essas imagens, que interessante. Teriam essas pinturas alguma associação com o fenômeno OVNI? Os senhores vão responder essa pergunta. É muito curioso, né? Mas eu trouxe todas essas informações justamente para a gente fazer um comparativo, porque a ufologia ela vive através de comparativos de dados. E é muito interessante essa associação, essas figuras que aparecem em cavernas, em grutas, em lajões, né, os petroglifos, e também os casos ufológicos que ocorrem nessas regiões. Existe uma incidência ufológica muito grande nesses sítios arqueológicos. Teria alguma associação? Seria alguma coincidência? A ufoarqueologia é um assunto fascinante. E eu, particularmente, já estive em vários estados brasileiros pesquisando, fotografando essas pinturas rupestres, esses petroglifos. Tanto é que o nosso trabalho foi reconhecido por Eric von Däniken e agora em junho de 2014 ele editou este livro. E este livro traz um artigo do Grupo Ufológico do Guarujá com várias fotos que nós tiramos em várias partes, aí em Minas Gerais, em Goiás, na Bahia, em vários lugares. E é um reconhecimento assim estupendo, porque a ufologia brasileira está ganhando divisas lá fora também. Então, este livro logo logo estará em português e aí vocês poderão adquiri-lo. Agora nós vamos ver uma outra coisa bem interessante, que em 2011, o Ministério de Defesa da Inglaterra, o MOD, ele liberou no Arquivo Nacional 8.500 páginas de documentos oficiais e croquis também, uma série de coisas bem interessantes a respeito dos OVNIs. E curiosamente tem um caso que aconteceu na Escócia, que eu vou mostrar aqui para vocês, o croqui de um OVNI muito parecido com o caso de Goiás e com aquelas pinturas rupestres e petroglifos. Seriam o mesmo tipo de naves extraterrestres ou de alguma civilização diferente, desconhecida, que estaria nos visitando? Fique ligado aí no próximo programa Enigmas e Mistério em 11 minutos.